Horrible. Oh, oof. Está forte a água. Descendo, deixa eu ver. Foi chuva, tu é doida. Vai, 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 vai. Ei, vou embora, gente. E agora? É demais, é tão doido. Ei, passa. Isso é chuva. É água. E agora? Vamos ver por fora. Oh, Rio. Foi chuva. Oh, Rio. Agora aqui virou um rio agora. Olha o rio. Desculpa. Foi chuva. Agora passa aí não, o rio que vem aí agora é maior. Foi chuva. Será que nós compartilhamos esse vídeo? Hoje foi o dia de chuva hoje. Passa no rio. Isso, passa.